Eu perguntei aos moscates, mas todos disseram não ter visto nada. Que droga! Eles estão mentindo! Sim. O que eu posso fazer? As ameaças não os afetam e não vou me rebaixar. As ações falam mais alto do que as palavras, meu amigo. Prenda um e coloque-o nos grilhões. Veja se ele continuará tão esperto. Fazer isso sem razão fará com que eles saiam contando a nosso respeito. A última coisa é que os moscates reclamando do nosso abuso de autoridade. Então esqueça. O está feito. Os assassinos se foram. E quem sabe de tudo não conta os seus segredos. Se a cidade deseja colher patifes, deixe que ela pague o preço por isso. Cerveja e o novo boliche da parte de trás. Fazer e me mandaram embora. Insistiram que estava tudo sob controle. Que estranho! Eles disseram o que tinha dentro? Não. Apenas que era um assunto trivial e que logo ele voltaria para casa. Mas eu vi um pouco de sangue. Me pergunto se não foi uma coisa mais séria do que eles falaram. Para onde estavam levando ele? Para o topo da colina. Talvez lá tenha um médico. Manteiga e mais um punhado de manteiga e de açúcar.
Viu, Charles? Teremos um Church rapidinho, exatamente como eu disse. Se me é permitido perguntar, como aprendeu a fazer isso? É um dos requisitos quando você é criado da maneira que eu fui. Percepção é fundamental para a ordem. Ela guia os pés ao correr e escalar. Ela informa as mãos na hora de atacar a lutar. E o mais importante, ela transforma os sentidos. E nós passamos a conhecer o mundo de uma maneira diferente. Muito cuidado. Esse lugar está muito bem protegido. Precisamos passar por eles com cuidado. Escutem! Tiros hostis foram disparados na colônia da Pensilvânia. Tenente-coronel George Washington conduziu suas tropas no ataque contra os franceses. Eles reclamaram ao nosso rei e negociações diplomáticas estão em andamento. Viajantes de primeira viagem. Putney está na estrada do Moim. Um nome e uma reputação de companhia. Ele está. Terei que encontrar a chave. Espere aqui. Aqui estamos. Por que você sempre pôs, Benjamin? Para você me dar a recompensa e tudo será perdoado. Não pagarei pela proteção que eu não preciso. Mas é claro que você precisa de proteção. Senão, não estaríamos aqui. Que dizer? E agora, o que devemos fazer com o nosso convidado? Talvez... banquetes. Para ele parar de se agitar. Talvez... eu... para ele parar de falar.
Ou talvez eu arranque seu pinto para ele parar de ferrar com a gente. Tantas opções que eu não consigo decidir. Leve os três. Não. Espere um pouco. Talvez eu tenha me precipitado em dizer não. Sinto muito mesmo, mas essa p... fechou. Sabe o Sila? Ah, eu acho que eu fui mesmo. Mas você escolheu tirar vantagem da minha generosidade. Eu não serei feito de bobo pela segunda vez. Temo não ser forte o bastante para suportar um ato tão cruel. Me conte tudo depois, Cutter. Vai se arrepender, Silas. Está me ouvindo? Não. Eu suponho que não terá. Fique parado um momento. Você é um patife. Comum como qualquer outro, Gata. E tenho orgulho disso. Um pouco aqui, um pouco acolá. Estou fazendo um belo souvenir para mim. Você é completamente doido. Assim como todos os bons. Só um cortezinho mais largo nas orelhas. O que acha disso, senhor? Pelo menos serei poupado de sua conversa inútil. Talvez você tenha sorte de Smile. Mas ouso dizer que farei meu melhor para que isso não aconteça. Seus pais devem ter muito orgulho de ter criado um espécime como você. Testemunhas, apresentem-se agora! Achou que ninguém iria perceber, ladrão maldito? Como conseguiu fazer isso? Esqueceu, senhor? Minha incumbência é com o general Braddock. Quando não estou servindo ao senhor, é claro. Pitcairn, seu idiota. Atos são traiçoeiros. Teme uma p***
razão pra não te matar agora. Você ia se anunciar? Ou achava que meus homens não precisavam? Bem, não foi como eu esperava. O que está planejando? Roubar o Medicare. O quê? Você vai ver. Agora, quando eu der o sinal, você deve distrair a patrulha de Braddock e levá-la a um beco sem saída. Vocês são ladrões e salafrários! Que vergonha de vocês e dessa guerra falsa! Solte o Edward. Você novamente. Solte-nos. E John Pitcairn também. Você já foi meu irmão. E é um homem melhor do que é hoje. Mas se nos encontrarmos novamente, todas as dívidas serão esquecidas. Você está livre agora, John. Traidor! Vá em frente! Una-se a eles na sua caminhada inútil. E quando você estiver acabado e morrendo... Suponho no fundo que tem um bom motivo para causar toda essa loucura. O que você precisa de mim? Explicarei tudo no caminho. Vamos.
certeza de que vai para baixo da mesa antes mesmo de... Cavaleiros! O comboio deve chegar aqui em breve. Esperem o meu... Entendido, senhor. Pegaremos todos eles. Se fizermos tudo no tempo certo. Para as melhores tarifas de transporte transatlântico. Charles, você e William... Você sabe alguma coisa sobre os homens devemos...
qual é a natureza da defesa deles? Você deve ser bem importante para ele. Ganhou sua própria escolha. Senhor, temos inimigos adiante. Devemos atacá-los? Não. Deixe Jonathan e Thomas cuidarem disso. Como quiser. Queria que confiassem em nós, mas suponho que seja na... Você seja cautelosa. Que seja. Ataquem o inimigo! Malditos cachorros! Não deixe ninguém nos alcançar! Parece que você vai encontrar a morte! Vem guarda, homem! Fresca, é claro. É só mandar que eu acabo com eles. Um momento. Ataquem o inimigo! Então, quem é esse oficial? Parece que você vai encontrar a morte. Tudo em ordem. Boa noite, cavaleiros. O que vocês querem? Entrega para Silas. Prossiga. Viu? Estou soltando você como prometi. Agora, se você me deixar explicar... Deixa ele embora. Mas ela vai nos entregar. Não. Não vai. Qual é o plano? Libertar os prisioneiros e despistá-los. E o Silas? Ele vai morrer. Sinalize quando for para atacar. Thank you.
Então quem é o sargento? No meu campo de visão. Eu só pedi uma hora de tranquilidade, mas fui acordado menos de 10 minutos depois por essa loucura infâmia. Exijo uma explicação melhor. Como? Seu? Minhas preciosas mercadorias soltas? Isso é inaceitável! Fique tranquilo. Mas antes temos que limpar essa bagunça. Mate os que tentarem escapar. Não me importo se for um de nós ou um deles. Se aproximar do portão, vai morrer. Eu fui claro. Não é à toa. Vocês ainda estão ameaçados.
justiça, senhor! Para trás, partido! Você... Ele está aqui! Para, intruso! Ele é o responsável! Que bom tê-lo conosco! Preciso de ajuda! Para trás! Quem é você? Meu nome é Hayden Kenley. Você não me conhece, mas acredito que vocês dois são bem próximos. Fiz uma promessa a você, Silas, e pretendo... E agora, o que faremos? Esperando. Mas suspeito que não por muito tempo. Já faz algumas semanas que libertamos os prisioneiros Moonwalks da prisão. Esperava que seu líder entrasse em contato, mas tivemos apenas silêncio. Mesmo cada vez mais impacientes, querem saber o que virá a seguir. E não tem resposta. Apenas Lee continua ativo, perseguindo pistas por menores que sejam. Ele anda pelas ruas da cidade e explora as florestas ao redor, na esperança de fazer contato com um daqueles que salvamos. Havia uma mulher naquela noite. Foi ela quem ajudou os outros a chegarem a um lugar seguro. Se a encontrarmos, creio que teríamos respostas. Então, observo e aguardo, com esperanças de que minha verdadeira missão finalmente comece. Thank you.
Encontrou? É aqui. Excelente. Quanto mais cedo terminarmos, mais cedo sairemos deste frio. Seremos mais rápidos a cavalo. Senhor? Pegue as rédeas quando estiver pronto para partirmos. Creio que tenho más notícias, senhor. Hã? Braddock insiste que eu volte a servi-lo. Tentei ser dispensado, sem sucesso. Com certeza está bravo por ter perdido Pitcairn. Sem falar na humilhação que sofreu. Faça o que ele mandou. Enquanto isso, tentarei conseguir sua dispensa. Me desculpe pelo inconveniente. A culpa não é sua. Chegamos tarde. A fogueira apagou. A neve foi mexida recentemente. Ela já está perto. Por quê? Essas pegadas são novas. Devem ser dela. Foi para um terreno mais elevado. Saiu da neve para andar nas árvores. Espere aqui. Ah, droga! Espere! Melhor voltar para Braddock, Charles, antes que ele comece a desconfiar. Posso cuidar de tudo aqui. Mas, senhor... Sem reclamação. Vá! Pare de correr! Eu só quero conversar. Eu não sou seu inimigo. Por favor, escute o que eu tenho a dizer. Pare, mulher. Me deixe falar. Oh, my God.
Você está testando meu... Você está testando minha paciência, mulher! Você está mal da cabeça? Eu... Raitan, eu vim em paz. Por que você está falando tão devagar? Desculpe. O que você quer? Tá, qual é seu? Me chamo Kanetio. Prazer em conhecê-la. Godzio. Pode me chamar de Dio. Dio? Dio. Dio. Me conte por que você está aqui. Onde conseguiu isso? Com um velho amigo. Eu só vi mais um outro lugar. Onde? Bem, eu não tenho permissão para falar disto. Eu salvei o seu povo. Não representa nada para você? Veja. Eu não sou o inimigo. Perto daqui é uma colina. Encontre-me lá. E veremos se você fala a verdade. Aquela cidade abriga soldados que querem expulsar meu povo deste território. Comandadas por um homem chamado Bulldog. Edward Braddock. Você o conhece? Ele não é meu amigo. Todo dia, pessoas do meu povo são mortas por homens como ele. Então sugiro acabarmos com isso. Juntos. O que você propõe? Que matemos Edward Braddock. Mas primeiro, nós temos que encontrá-lo. Não confio em você. Eu sei. Espere aqui. Uma mulher mohawk que atrairá suspeitas ou mosquetes. Esta não é a primeira vez que estive entre o seu povo. Posso cuidar da mesma. Assim espero. Não suporto ficar longe do ar. O barulho eterno das ondas. O sal ardeu os olhos e as malditas gaivotas gritando e cagando por todos os lados. Tem certeza de que vamos para lá? Sim, o Bulldog está organizando outra expedição. Do que eles a chamam agora? Expedições? Sim, inteligente também. Um nome pomposo para que todo mal seja perdoado. O que foi, vizinho? É toda, não é, meu amor? Ouvi dizer que os franceses estão se preparando para avançar. Queria saber o que Braddock pretende fazer sobre isso. Ele já saiu para o acampamento avançado. Aposto que as férias aqui estão acabando. Marcharemos para o sul antes do final da semana. Está indo onde, camarada? Eu? Não, outro idiota bem ali. Bem, eu...
Estava de partida. Ah, e agora? Bem, agora... arrancar os seus dentes. Que eu seria uma... Tome. Isso para o sangramento. Isso não era necessário. Entre no acampamento de Braddock.
Por que você? Que polícia é essa? Use a nevasca para encobrir sua aproximação. Está mudando de ideia? Mas é isso. Vá então. Eu ficarei vigiando. Posso me esconder naquela carroça. Como quiser. Vamos ver. 2 barris de sal, 6 quilos de porco, 5 quilos de carne bovina, 7 dúzias de ovos, 16 queijos, 5 garrafas de uísques, 2 uniformes novos, botas e couro para remendos, cobertores, 1 carreta com alimentos para cavalo. É isso. Isso é tudo. Aqueles canhões deverão causar problemas. Talvez deva sabotá-los. Liberar um ataque.
Não haverá detenção. Droga! Que motivo ele deu? Disse que uma solução diplomática era o mesmo que nenhuma solução. Que permitir a retirada dos franceses apenas adiaria um conflito inevitável, no qual agora eles teriam a vantagem. Há méritos nessas palavras, por mais que eu odeie admitir. Prefiro não entregar notícias tristes às mães e viúvas só porque Bulldog queria mostrar que tinha razão. Onde está o general? Reunindo as tropas. E suponho que... Certamente... Há uma cópia dos planos na tenda do comando, caso queira analisá-lo. Deus, isso logo... Eu tentei, John. Eu sei, meu amigo. Eu sei. Aquele mapa com certeza será útil. Preciso encontrá-lo. Desisto. Não enxergo nada. Aqueles canhões deverão causar problemas. Talvez deva sabotar. Tem alguma notícia boa? O general Braddock deixou a oferta. Não haverá trégua. Droga! Por que, George? Que motivo ele deu? Disse que uma solução diplomática era o mesmo que nenhuma solução. Que permitir a retirada dos franceses apenas adiaria um conflito inevitável, no qual agora eles teriam a vantagem. Há méritos nessas palavras, por mais que eu odeie admitir. Ainda assim, ele não vê que isso é burrice? Volte aqui, seu imprestável. Você é idiota? Volta aqui! Aqueles canhões deverão causar problemas. Talvez deva sabotá-los. Pare já! O general Braddock deixou a oferta. Não agradeço. Droga! George, que motivo ele deu? Disse que uma solução diplomática era o mesmo que nenhuma solução. Mentira da retirada dos franceses adiaria um conflito inevitável, no qual agora eles teriam a vantagem. Volte aqui, seu imbecil! Você não fez isso. Volte aqui! Você não vai escapar dessa.